Olá pessoal, eu sou a Cíntia Kor, esse é o primeiro episódio do podcast Momento Mente em Foco, produto da iniciativa da área de psicologia do Vida 360, criado pela área de saúde da CIMES no Brasil e sob responsabilidade da psicóloga Jaqueline de Lima. Neste episódio, a gente vai falar com a Jaqueline e a Bruna de Oliveira sobre um tema que parece ser cada vez mais relevante para a vida de todo mundo, como administrar melhor o tempo. Quem hoje em dia não sente os efeitos da falta de tempo, né, pessoal? Acho que esse é um problema universal na vida moderna, é ou não é? Olá, pessoal. Oi, Cíntia. Pois é. Nessa conversa de hoje, o tema será esse. E a gente vai entender de que forma ele afeta a nossa vida e como nós podemos nos organizar para enfrentar essas situações. Só que assim, a gente pensa, né? Parece que o tempo ele tem passado tão rápido, né? A gente tem as mesmas 24 horas por dia, todos os dias, desde que começaram a contar o tempo. Mas, então, qual é o motivo de que agora parece que a gente não tem mais tempo? Parece que o tempo passa muito mais rápido. Realmente, a gente tem as mesmas 24 horas. Então, por que que realmente, em alguns motivos, parece que o tempo estava passando mais rápido? A gente tem essa sensação, às vezes. O tempo, ele tem passado, então, na mesma velocidade. Mas o que mudou foi a rapidez da informação e a facilidade que a gente tem hoje em acessá-las. Em relação a isso, o que é que a gente pode fazer? Priorizar as tarefas para cada hora do nosso dia. Então, junto com isso, a quantidade de coisas que tiram a nossa atenção são muitas. Boa parte do tempo a gente acaba perdendo com distrações. Redes sociais, WhatsApp, Instagram, né, que a gente vai rolando e não vê o tempo passar. Então, a falta do tempo, ela tem muito a ver com a forma com a qual a gente utiliza as nossas horas. Então, é necessário a gente começar a entender, né, realmente o que é prioridade para cada um de nós. Em relação a essa questão de estabelecer prioridades, a única coisa possível que a gente pode fazer para administrar são as nossas ações e o que a gente coloca como prioridade. O Einstein já nos dizia isso, né? O tempo é relativo. Então, essa afirmação cai muito bem quando se trata de gestão de tempo. Gerenciar o nosso tempo é uma habilidade que a gente tem de fazer escolhas. Então, a todo tempo, a gente faz escolhas entre aquilo que é importante, o que é urgente e o que é circunstancial. Se hoje a gente acredita que não há tempo, isso é efeito da nossa escolha de não ter tempo, talvez inconsciente ou consciente. Isso causa uma estranheza de primeiro momento para a gente, né? Como assim, Bruna, eu escolho não ter tempo? Mas essas escolhas, elas levam as nossas ações para atingir os sonhos de vida e pode fazer toda a diferença entre ter ou não ter tempo para as coisas que realmente importam. E isso está vinculado à questão das prioridades. Então, gente, é necessário a gente ter coragem para assumir mudanças pessoais e adotar um novo padrão de vida, porque não é um movimento fácil, né? Não é algo simples. Então, é importante a gente ter essa coragem mesmo para assumir as mudanças das quais a gente precisa. A gestão de tempo ou gerenciamento do tempo é um processo de organizar e planejar como o tempo deve ser dividido entre as diversas atividades que a gente tem na rotina. Então, está muito relacionada à quantidade de tempo que a gente deixa para executar cada tarefa do dia. Uma boa gestão do tempo, ela requer mudança de foco, que se dá tanto para atividades quanto para resultados. Então, muitas pessoas hoje, elas associam o fato de estarem ocupadas com a produtividade. Porém, estar ocupado não é o mesmo que ser eficaz. Esse é um pensamento que a gente tem, chega até a ser cultural mesmo, né? De que quanto mais uma pessoa está ocupada, mais produtiva ela é. Mas essas duas coisas, elas não estão relacionadas. Porque essa ocupação não é sinônimo de eficácia. Então, a gente tem até um exemplo. Quantas vezes você passou o dia começando diversas tarefas e não consegue concluir nenhuma? E caso você tenha concluído, vem aquele pensamento para você que poderia ter feito melhor. Essa linha de pensamento traz muito da nossa movimentação diária. É sobre isso que a gente quer conversar também com vocês. Então, a gente tem uma pesquisa
da Associação Internacional de Gerenciamento do Estresse, onde diz que 60% dos brasileiros sofrem com uma sobrecarga de tarefas ao longo do dia. Esse mesmo instituto revelou para a gente que aqui o Brasil é o segundo país mais estressado do mundo, gente. Então, entre essas causas está também a escassez de tempo. E isso acontece muito, né? E acontece justamente porque nós estamos acostumados a ter que dividir as nossas atenções com várias tarefas que surgem ao longo do nosso dia. Então, sabemos que é igual para todo mundo e que atualmente temos que pensar e agir de uma forma rápida. Mas se a gente precisar ficar apagando incêndio, se a gente precisar ficar resolvendo coisas para ontem, a gente entra naquela linha da ocupação com pouca eficácia. E aí, Jaque, existe alguma estratégia para a gente conseguir administrar melhor o nosso tempo? Qual seria, então, uma estratégia para administrar melhor o nosso tempo? Para a gente montar essa live, a gente se baseou num livro do Christian Barbosa, que chama Tríade do Tempo. Ele é uma metodologia, né, que foi criada para que você consiga se organizar dentro do seu dia com as tarefas que vão ocupar menos tempo de uma forma mais, digamos assim, mais eficaz para você. Ele coloca que a gente precisa dividir o tempo em três tipos de atividades: as importantes, as urgentes e as circunstanciais. Depois a gente vai explicar melhor, né, o que que significa cada uma delas. Para que você alcance os resultados esperados na sua rotina, você deve se concentrar nas atividades importantes e ter o mínimo possível de atividades urgentes e circunstanciais. O objetivo desse método aí da tríade do tempo é conseguir que você consiga conciliar e manter a harmonia e o equilíbrio entre os vários fatores da vida, família, o trabalho, o lazer. Ela faz com que o seu tempo você consiga usar para aquilo que realmente importa e você consiga redistribuí-lo nas três esferas da vida mais importantes, que foram essas aí que eu citei. Cada vez que vai utilizando esse método, você vai colocando ele na sua vida. Claro que o resultado não vem de um dia para o outro, né? Isso vai sendo alcançado e aí vai se tornando cada vez mais satisfatório. Cada vez que você aplica esse método, mais você vai conseguir ter bons resultados na sua vida. E você vai conseguir ter mais produtividade na sua vida profissional e mais tempo com a sua família, com o seu lazer. Aí, Bruno, explica então para a gente o que é esse urgente, importante e circunstancial. Então, pessoal, essas três categorias, elas fazem parte da tríade que a Jaqueline acabou de mencionar. Importantes são aquelas atividades que realmente têm importância na nossa vida e traz resultados a curto, a médio e a longo prazo. Aquelas atividades chamadas de urgentes são atividades onde o tempo já está curto ou acabou. E as atividades circunstanciais são aquelas tarefas desnecessárias feitas por comodidade ou por serem socialmente apropriadas. Uma tarefa desnecessária que a gente usa muito é ficar rolando o Instagram ou vendo um vídeo aleatório. Entra nessa questão das tarefas circunstanciais. E aí, já que a gente tem algumas composições perigosas dessa tríade, você consegue trazer um exemplo para a gente? Vamos lá, nós temos sim algumas composições que elas não são as ideais, assim, que elas acabam minando o seu tempo. Nós temos então a composição super-homem. A gente acha que, nossa, super-homem então é o cara, né? Só que não. O super-homem é aquele que ele usa o tempo dele basicamente com as tarefas urgentes, ou seja, aquilo que vai acontecendo, tipo, ele vai sempre salvando a humanidade, apagando incêndios, enfim. E aí ele usa o tempo circunstancial, né, que é aquele tempo para lazer, para coisas aleatórias, para diminuir o estresse. E aí as coisas importantes ficam com um tempo muito curto. Então ele usa um tempo muito grande para coisas urgentes, ele está sempre apagando incêndios e isso vai causando estresse, muito estresse. E aí ele deixa, quando ele se cansa, ele vai para coisas que são aleatórias, ali, circunstancial, e que não vai agregar em nada na vida dele. Então essa é uma combinação muito perigosa. Aí a gente tem a composição também do Homer Simpson. O Homer Simpson, ele tem uma tríade diferente. A maior parte do tempo ele fica focado nas atividades circunstanciais. Depois vem as urgentes e por último vem o importante.
Então, ele rema conforme a maré, ele vive para agradar os outros socialmente, ele fica mais atento, mais alerta para atividades de lazer mesmo, mais circunstanciais. E aí a gente tem um outro exemplo, né, Jaque? Nós temos aí o equilibrista. O equilibrista, ele fica entre circunstancial e urgente. As duas empatam ali no tempo. Só que elas não são, deveriam ser a prioridade, né, Bruno? Então, ele fica ali, ele perde muito tempo com coisas fúteis e aí ele fica muito tempo apagando incêndio. As coisas importantes, quase ele não tem tempo para elas. Ele tem um hábito de não planejar as coisas. Ele está sempre mesmo se equilibrando ali para tentar se divertir um pouco, né, entre as coisas circunstanciais e as coisas urgentes que ele precisa fazer para entregar para ontem. Mas a gente percebe aí que essas três combinações, elas não são as ideais. Então, fala aí para a gente, Bruna, qual que seria uma combinação que seria ideal, assim, que seria uma que poderia ajudar as pessoas a conseguirem conciliar melhor o tempo? A ideal, a recomendada, é que a gente passe a maior parte do tempo atentos ao fator importante, né? Então, que a gente tenha, falando em porcentagem, 70% do nosso tempo voltado para coisas importantes. E daí, 20% para as coisas urgentes que vão surgindo, e 10% para a esfera circunstancial. A importante, ela tem a maior porcentagem, porque são aquelas que vão trazer os resultados para a gente, né? A curto, a médio e a longo. É impossível, né, gente, a gente eliminar urgências. Elas vão existir, mas precisa ter esse equilíbrio. E as atividades circunstanciais, elas também precisam existir. É importante a gente ter o nosso momento de lazer, a gente ter o nosso momento off. Porém, ela precisa ser num nível mais saudável. Ô, Jaque, e vantagens? Quais são para a gente gerir melhor o nosso tempo? Sim, a gente tem aí muitas vantagens, né? Se a gente conseguir se organizar, a gente diminui o estresse e a irritabilidade, porque a gente vai estar conseguindo colocar as coisas em ordem, vai estar tudo bagunçado na nossa cabeça. Então, diminuição do estresse, diminuição da frustração por não terminar as demandas, porque muitas vezes a gente olha para as nossas demandas e tá aquele monstro, né? Um monte de coisas amontoadas. Então, quando a gente consegue organizar, colocar isso de uma forma que a gente consiga fazer uma coisa de cada vez, a gente vai falar um pouco mais sobre isso, mas isso ajuda a gente a diminuir a frustração, porque a gente sabe o tempo, mais ou menos, que a gente vai levar para cada tarefa, e aí a gente não olha para ela achando que vai ficar a vida toda naquilo. Isso também reduz as surpresas inesperadas. Porque muitas vezes a gente acha, não, eu vou conseguir fazer isso em 10 minutos, e a gente demora uma hora para fazer, né? Então, a gente acaba deixando de fazer coisas que tinha planejado por conta disso. Aumento de tarefas executadas, porque como a gente falou no começo, embora a gente faça muitas coisas ao mesmo tempo, dá a impressão de que a gente está fazendo mais coisas, na verdade, não. A gente faz mais coisas, a gente aumenta a nossa produtividade, a execução das nossas tarefas, quando a gente consegue fazer uma coisa de cada vez. Até porque isso reduz o retrabalho. Porque quando a gente faz muitas coisas ao mesmo tempo, a gente não consegue dar foco em cada uma dessas coisas. E isso muitas vezes acaba gerando um retrabalho, porque a gente não consegue dar a atenção necessária para cada coisa. Quando a gente se organiza, a gente tem mais tempo livre, a gente tem menos tempo perdido, tem um aumento de oportunidades, porque a gente vai ter tempo para estudar outras coisas, para conhecer outras pessoas, para entrar em novos projetos. Então, isso aumenta as oportunidades de vida, enfim. Melhora a nossa reputação, porque a gente vai estar entregando as coisas com uma qualidade melhor, e menos ansiedade, dormindo melhor, ficando menos cansado. Isso também ajuda a melhorar a forma como a gente interage com as pessoas. Isso diminui o esforço, como eu já disse, né? Quando a gente deixa tudo para cima da hora, a gente não dorme direito, a gente não descansa, não come direito. E isso gasta muito, né? A gente já falou isso sobre o estresse, que ocupa uma área muito grande aí no nosso cérebro. A gente acaba tendo mais tempo para aquilo que realmente importa na nossa vida, para as coisas realmente importantes. Aquilo que você planeja para sua vida, para sua família, para as pessoas, para você, para sua qualidade de vida mesmo. Então a gente percebe que quando a gente consegue gerir melhor o nosso tempo, se organizar dentro disso, a gente tem muitas vantagens. E
E aí, como que a gente faz isso? Porque parece milagroso, né, Bruna? Parece, mas não, como a gente falou lá no comecinho, é um processo, né, que a gente precisa ter a coragem de mudar alguns hábitos. Então, o principal para a gente começar é a questão da organização. Então, a gente precisa fazer uma organização da nossa rotina. E para isso, uma primeira coisa que a gente quer trazer para vocês é a importância do planejamento. Esse seria o primeiro passo. Porque sem o planejamento, você corre risco de assumir mais tarefas do que realmente você consegue abraçar, do que realmente você consegue fazer. Mas, por outro lado, quando você se programa, você tem mais chances de aumentar a sua produtividade e conquistar os resultados que você espera. Então, por isso, reúna todas as atividades que você precisa que seja cumprida. Você pode listar num papel, ou você pode listar em uma planilha, né, da forma que você preferir. E é importante que você coloque os seus afazeres de uma forma que fique fácil. Precisa ser fácil, precisa ser prático de você visualizar e de você classificar também. Então, use cores, símbolos. Nessa lista, sempre que você tiver uma tarefa finalizada, pinte de verde, por exemplo, ou então coloque um sinalzinho de check. Faça o mesmo com aquelas tarefas que estão atrasadas ou aquelas tarefas que estão em espera. No seu planejamento, além da relação do que precisa ser feito, é fundamental você colocar também os prazos, né? Não adianta você colocar tarefa solta. Coloca a tarefa, coloca os prazos também. E aí, ao decorrer, a gente vai falar um pouquinho mais sobre essa questão dos prazos, né, Jaque? Exatamente, a gente vai falar agora. É importante a gente definir as metas e os prazos. Porque quando a gente tem uma meta, a gente tem uma motivação maior, né? Então, sem uma meta, sem saber onde você quer chegar, já dizia lá o gato da Alice, né? Se você não sabe onde vai, qualquer caminho serve. Então, por isso é importante você planejar, né? Ter as suas metas. Elas contribuem para você ter foco. E quando elas são atingidas, você tem aquela sensação de dever cumprido, né? Ó, consegui, né? Aquela sensação de vitória. Essa sensação, por si só, já te traz uma certa motivação, um alívio, né? E aquela sensação de, nossa, eu consigo. Isso vai ajudando você a querer fazer isso cada vez mais. Por isso que, para gerenciar melhor o seu tempo, é importante você estabelecer as metas. Mas quando você faz isso, essas metas, elas precisam estar dentro daquilo que é possível fazer. Né? Muitas vezes a pessoa fala assim, ah, eu tenho uma meta de começar a fazer academia. Ela nunca fez academia, ou ela odeia fazer academia. Então, amanhã eu vou acordar 5 horas da manhã para ir para academia. Só que, tipo, ela geralmente acorda 7:30. Então, essa não é uma meta que ela vai conseguir cumprir facilmente, né? Porque, geralmente, ela vai achar que, nossa, é muito difícil isso. Bom, tem uma ferramenta que ela chama SMART. Ela, na verdade, é um acrônimo. E aí, significa o S, né? Que seria específico, M, mensurável, A, atingível, R, relevante e o T, temporal. Ela ensina você a definir objetivos inteligentes. Se vocês buscarem aí no Google, vocês vão encontrar até vídeos explicando como ela funciona. Então, eu vou falar bem basicamente, só para vocês terem aí uma ideia. Então, para você montar a sua meta, você pense num objetivo específico. Coloca lá bem claramente qual é a sua meta, o que você deseja cumprir naquele dia. Ela tem que ser mensurável. Como é que você vai saber que você conseguiu atingir aquela meta? Essa meta tem que ser atingível, é como eu disse da academia, tem que ser alguma coisa que vai estar dentro da sua possibilidade, da sua capacidade de fazer. E ela tem que ser relevante, ela tem que ter alguma importância para você. Qual é a importância dessa meta para você? E aí, o T de temporal é quanto tempo você vai levar para atingir essa meta? Quanto tempo você precisa para fazer aquilo? E aí entra na parte dos prazos. É importante você definir prazos, porque senão fica lá, né? É um assunto que tá lá na sua cabeça, mas você não coloca ali o tempo exato que você vai levar para atingir. Vamos pensar que é uma tarefa do seu dia a dia. Então, quantas horas você vai levar para fazer aquilo? Quanto tempo você vai definir para entregar aquele relatório, por exemplo? Se você precisar de 1 hora para fazer aquilo, coloca sempre um pouquinho mais. Coloca tipo 1:15 ali, vamos dizer. Porque aí, se acontece algum imprevisto ali no meio do caminho, você tem essa gordurinha de tempo para você conseguir utilizar e não sair muito daquilo que você tinha planejado para o seu dia.
E aí, dentro desse assunto, a gente tem também a questão da anotação. Anote seus compromissos, não confie 100% na sua memória. Porque às vezes acontece alguma coisa, alguma situação ou distração, você acaba esquecendo, e daí gera essa questão contrária ao gerenciamento do tempo. Então, anote seus compromissos, faça uso de uma agenda ou de um sistema, né, de uma planilha. Google Agenda, né? Todas essas ferramentas podem ajudar você, para você não ficar também com a sua cabeça sobrecarregada, confiando 100% na sua memória. E aí é importante também a gente fazer algumas priorizações, né, Jaque? Sim, porque quando você faz a lista de tarefas, muitas vezes, se você não organizar essa lista, ela vai parecer medonha para você, né? Você vai olhar e vai falar, meu Deus, eu nunca vou conseguir resolver isso. Mas não, você listando tudo o que você precisa fazer, olhe bem para essa lista e perceba ali o que que é a prioridade de fato, o que que você realmente precisa fazer. Porque muitas vezes vai ter coisa ali que você nem precisa fazer, né? Que você fala, não, isso daqui não é meu. É para outra pessoa fazer. E aí você pode delegar as tarefas. Isso vai ajudar muito na gestão do seu tempo. Muitas vezes as pessoas vão dormir e falam que fica pensando no que vai fazer no dia seguinte. E aí não consegue dormir. E aí isso acaba virando uma bola de neve, porque no outro dia ela acorda cansada e aí ela não consegue realmente fazer as tarefas. Então, eu costumo indicar assim: antes de dormir, faça essa lista já do que você precisa fazer no dia seguinte. E olhe para essa lista de uma forma que você consiga elencar o que que você precisa fazer primeiro, o que que você pode pedir para que outra pessoa faça para você, o que que você pode dizer, não, isso aqui não vai ser bom para mim, então eu não vou fazer. Ou vou deixar, né, não é prioridade, eu posso deixar para um outro dia. Você vai dormir mais descansado, porque você vai estar passando uma mensagem para sua mente que, olha, já está tudo organizado, você pode deixar descansar, que amanhã eu faço. E aí você vai ainda sentir que você está mais organizado, vai conseguir descansar melhor, no outro dia você vai conseguir fazer as suas tarefas de uma maneira que vai trazer mais benefícios para você. Sim, e aí a gente tem também a questão, Jaque, que é muito importante a gente fazer a organização das nossas pausas também. Essas pausas, elas precisam ser estratégicas. Isso quer dizer que além das necessárias para alongamento, para descanso, você precisa também parar alguns períodos para você recuperar sua criatividade, para você recuperar sua disposição. Então, uma dica que a gente dá é que você mantenha-se focado e concentrado até onde você puder, onde você conseguir. Quando você perceber que você está estagnado em uma atividade, em uma tarefa, pare. Respira, toma uma água, e aí isso vai ajudar você a arejar a sua mente e a recuperar a sua energia, mas precisa tomar muito cuidado para não cair na procrastinação. Exatamente, Né, porque Jaque? você fala, ah, eu tô aqui sem foco, deixa eu dar uma olhadinha ali no Instagram. Aí isso, 5 minutos que você deveria dar de pausa, você fica horas e nem percebe o tempo passar. E isso é um jeito que você usa para ficar procrastinando, deixando para depois. As distrações como rede social, televisão, mensagem do celular, cafezinho fora de hora com os colegas ali, quem já voltou para o presencial. Tudo isso acaba tomando muito tempo e comprometendo todo o seu planejamento, né? Então, é importante, as pausas são extremamente importantes, mas é importante que você consiga cuidar para que isso não interfira no seu tempo e não causa uma procrastinação. Uma dica que a gente dá é assim, tipo, você conseguiu planejar, quando você terminar de fazer aquela tarefa, a primeira tarefa que você planejou, então te dê como bônus, como presente, esse tempinho para fazer alguma coisa. E que seja alguma coisa saudável, né? Que não vá tomar um tempo além daquele que você realmente precisaria ali para as tarefas. E é importante, né, nessa linha que a Jaque está falando, a gente fazer uma coisa de cada vez, evitar multitarefas mesmo, porque ser capaz de assumir várias demandas e realizar atividades diferentes não é algo ruim, porém precisa ser saudável, sem grandes contratempos, né, que fique realmente tudo bem, tudo estabilizado. Então, essa questão não pode se tornar um fardo. Se for o caso,
evita abraçar muitas obrigações, coisas que você olha e vê que vai ficar difícil na sua agenda ou que você não vai conseguir fazer neste momento. Então, coloque em prática realmente as recomendações que a gente já mencionou, como priorizar tarefas, fazer escolhas, delegar, para você não sofrer mesmo, porque é um sofrimento, né? A questão da exaustão, a questão da frustração, de você tentar fazer uma coisa e não conseguir, parecer que o tempo se esvai entre seus dedos. Então, é muito frequente mesmo, quem sofre essas questões ter também o estresse por conta da sobrecarga. Então, é importante levar em consideração as recomendações que a gente foi mencionando. Mas já que no meio disso tudo surge o imprevisto, e aí, como é que a gente faz? Pois é, né? É isso, acontece. Uma forma da gente lidar com os imprevistos é, como eu já tinha até falado antes, deixar um tempo maior nas atividades que você prevê e deixar aí algumas horas livres. Quando você montar a sua agenda, o seu planejamento do dia, não complete ele todo, deixa algumas lacunas. Isso vai ajudar você a lidar aí com os imprevistos e melhora a sua qualidade de vida, né? Porque você vai conseguir ter aí uma organização melhor, você vai ter um tempo a mais para você. E aí isso pode também ajudar a aumentar a sua produtividade, vai ajudar você a equilibrar melhor as suas questões profissionais e pessoais. Então, para lidar com os imprevistos é isso. Organize-se e deixe um tempo livre aí para você. E aí a gente veio até agora falando sobre a importância do planejamento diário, antes de começar o seu dia de trabalho, planejar suas atividades. Tudo isso para quê? Para que você consiga refletir sobre o seu tempo e como que ele está sendo organizado e planejado. E o que que é importante de fato para você? Quais são as prioridades na sua vida? O que que é mais importante para você? A gente falou sobre isso lá no começo. O importante, geralmente, é aquilo que traz valor, que agrega valor para a sua vida. A sua família, algum aprendizado que você quer ter, a sua saúde. Isso é o mais importante. Coloque isso como importante na sua vida. E organize a sua vida para que você tenha tempo para isso. A gente perde muito tempo com coisas que depois a gente não vai nem lembrar direito onde a gente guardou, onde a gente gastou esse tempo. Então, pense nisso, pense na sua vida, pense no que você quer deixar de legado para o mundo, o que que você está contribuindo para a humanidade. Isso tudo tem a ver com como você gasta o seu tempo, como você organiza o seu tempo. A gente pensa muitas vezes em como eu gasto meu dinheiro, o que que eu faço com as coisas que eu conquisto, mas a coisa mais importante é o tempo. E para isso a gente trouxe uma mensagem para vocês refletirem, né, Bruna? Sim, a gente trouxe uma mensagem para estimular a reflexão mesmo. É uma mensagem do Dalai Lama. Eu vou ler para vocês. O que mais surpreende é o homem, pois perde a saúde para juntar dinheiro, depois perde o dinheiro para recuperar a saúde. E vive pensando ansiosamente no futuro, de tal forma que acaba por não viver nem o presente, nem o futuro. Vive como se nunca fosse morrer. E morre como se nunca tivesse vivido. Dalai Lama. Então, a gente deixa essa mensagem para vocês refletirem. Muito legal. Com uma reflexão tão poderosa como essa, a gente chega ao final desse episódio. Jaque, Bru, se alguém tiver alguma dúvida, quiser acrescentar alguma coisa, como que essa pessoa pode fazer isso? Bom, se alguém quiser mais informações sobre esse assunto, pode procurar o ambulatório médico da sua localidade ou pode me chamar pelo Teams ou me enviar um e-mail. O meu e-mail é jaqueline.d_lima.xt@simens.com. Aguardo vocês para qualquer dúvida. Muito legal, meninas. Muito obrigada e até o próximo episódio. Tchau, gente. Muito obrigada. Muito obrigada, pessoal. Até a próxima.